Muito obrigada, Sr. Presidente, Sras. e Srs. Deputados. Eu gostava de começar a minha intervenção sobre os diversos projetos de criação de freguesias que hoje discutimos com uma palavra, que eu creio que é a palavra de ordem que preside, pelo menos a alguns deles, resta saber se presidirá a todos. E essa palavra de ordem é reversão. Reversão da reforma das freguesias de 2013. E sobre essa palavra de ordem, eu gostava de dizer que o CDS está contra a reversão da reforma, para sermos absolutamente claros e não haver equívocos. Nós estamos perante uma reforma que, como qualquer reforma, não terá sido perfeita, mas sim foi necessária e sim tem um balanço muito positivo do nosso ponto de vista, uma reforma que foi feita em 2013. 8 anos depois, estamos 8 anos depois, a menos de um ano de eleições autárquicas, no meio de uma pandemia, numa crise social, sanitária e económica sem precedentes, o Governo escolhe este momento para voltar a colocar esta questão em cima da mesa. E, portanto, é preciso dizer, e eu gostava de o dizer com clareza e sem tibiezas, que este é o pior momento de todos para estarmos a ter esta discussão. Há muitas outras discussões mais urgentes e muitíssimo mais pertinentes e necessárias neste momento. Em segundo lugar, porque há alguns projetos que são de reversão assumida, e nisso tem essa clareza, e há o projeto do Governo que pode ou não ser de reversão encapotada. E é isto que eu gostava também de perceber, porque vamos ao concreto. Quando analisamos a proposta de lei, ela diz ter 2 objetivos essenciais. Eu, em relação aos objetivos, estou de acordo. Eu gostava era de alguns esclarecimentos quanto àquilo que eles são, porque diz-se, objetivo 1, melhorar a qualidade da democracia. Eu estou absolutamente de acordo. Agora, se melhorar a qualidade da democracia implica aumentar o número de instituições, implica necessariamente aumentar o número de freguesias e implica necessariamente aumentar o número de eleitos democraticamente nessas freguesias, implica aumentar o número de políticos eleitos, eu não acho, nesse caso, com esta visão, já não estou de acordo. Da mesma maneira que quando se diz vamos investir na qualidade dos serviços públicos, se investir na qualidade dos serviços públicos é aumentar a quantidade de serviços públicos, coisa que necessariamente acontece se houver um aumento muito significativo do número de freguesias, é bom que fique claro, se nós aumentarmos significativamente o número de freguesias, o que estamos a fazer é desinvestir na qualidade dos serviços públicos. Nós estamos a gastar mais nos eleitos e nas instituições do que estamos a gastar, de facto, nos serviços. E, portanto, eu gostava que me explicassem isto de uma maneira muito cristalina. Nós estamos a discutir um projeto que seja uma lei-quadro de criação de freguesias que permita alguns ajustamentos pontuais, quer ao que aconteceu em 2013, quer sobretudo ao que vai acontecendo, porque a realidade, como é óbvio, não é estática e o território e as populações vão mudando, ou nós estamos aqui a discutir projetos para duplicar, triplicar ou quadriplicar o número de freguesias e voltamos à situação passada. E isso eu sou radicalmente contra. Em terceiro lugar, e não menos importante, nós estamos a correr o risco de transformar as eleições autárquicas na pura e simples discussão do mapa autárquico e do mapa de freguesias. E eu pergunto se, para além dos discursos piedosos que sempre ouço contra o populismo e contra o radicalismo, se nós queremos juntar aos discursos à prática e evitar discussões destas em cima de eleições autárquicas, porque não há, de certeza absoluta, melhor incentivo ao populismo e à demagogia do que estamos a ter esta discussão em cima de eleições autárquicas. Por último, eu gostava de lembrar o seguinte, porque a descentralização é um objetivo que todos partilhamos, mas é um objetivo que foi adiado, porque teoricamente este ano, de acordo com o anterior governo do Partido Socialista, que dizia que esta era a grande reforma, em 2021 e em janeiro deste ano já teríamos em velocidade cruzeiro a descentralização competências para todos os municípios, ou em vez disso, o que sabemos é que no que toca à saúde, à educação e à ação social, isso foi adiado para 2022. E, senhoras e senhores deputados, foi adiado porque é nessas competências que estão as verbas, e mexendo nessas competências implica mexer na máquina do Estado Central. E é isso que é sucessivamente adiado. Sem discutir isso e sem ir a esse cerne da questão, eu acho que todas as outras questões temos naturalmente abertura para mudanças pontuais, não temos abertura para reversões em massa de legislação sobre freguesias. Muito obrigada.